Welcome. And enjoy the show. Here is K-Cap. Já tá. Só para começarmos bem. Já começamos mal. Olá, boa tarde! Olá a todos! Muito boa tarde! Sejam bem-vindos à 7ª edição! Antes de mais, quero saber como é que estão todos. Estão todos bem dispostos, cheios de energia? É isso mesmo. Quero que mantenham essa energia até ao fim, porque vamos ter muitas emoções durante o espetáculo, portanto. É a primeira vez que este espetáculo se realiza aqui no Porto. É isso que eu gosto. Vai lá, vai lá. E bem dita. Uma questão. Quem é que veio do Sul? Só para saber. Sul? Ok. Norte. Norte. Aqui em Penso. Vá, já ganhamos. É bom ver gente aqui do Norte. Portanto, antes de darmos início à questão de agradecimentos e tudo mais, queremos informar-vos de pequenas regras que temos que manter durante o espetáculo e durante o evento. O evento vai ser gravado e vai estar disponível na íntegra no YouTube, portanto, não precisam de estar a gravar na íntegra, vão ter acesso a todas as imagens. No entanto, e isso agradecemos, porque vamos querer todos ter memórias mais tarde para recordar e tudo mais, façam pequenos vídeos, tirem fotografias e, se o fizerem, ponham o hashtag KK24 e o arroba KPopCoversPortugal para o Instagram. Se usarem o Twitter, o KPopCoversPT. Ok? Mais uma questão. Já agora, Mariana, nós não nos apresentamos. É verdade. Eu sou a Ana. E eu sou a Mariana e nós somos da KR Magazine. Não sei se alguns de vocês já nos conhecem ou não. Talvez conhecem a página, mas talvez não nos conheçam quem está por trás desta página. Portanto, deixamos aqui esta informação. E pronto, e nós somos novatas, por isso é que já estamos tipo aqui meter gafos. É verdade, nós nunca fizemos tal coisa, portanto, opa. Já nós dissemos, não sabíamos se era boa ideia nós estarmos aqui em palco, mas acharam por bem, portanto já fica aqui o disclaimer. Boa sorte. Se fizermos alguma coisa de errado, olha, nós tentamos. Está ótimo? É pá. Portanto, como é que isto se processa? Durante um ano, vários covers, devemos já ter aqui alguns, não é? Vão fazendo diversos covers e chega à altura de outubro e novembro e lançam-se para inscrição. Depois, um júri que é, pronto, um júri selecionado vai verificar todas as atuações e depois seleciona os premiados. Este ano nós vamos ter um tema super especial. Eu acho que, para mim, foi emocionante saber este tema, porque nos deu também uma hipótese de ser criativas em palco também, não só aos covaristas, mas a nós também. E o tema, vamos fazer rufos, todos nas pernas, vamos lá para anunciar o tema. E 3, 2, 1... Metamorfose! Queres explicar um bocadinho do que é este conceito? Sim, porque eu tentei fazer aqui uma parte intelectual, que era para toda a gente saber mais ou menos, não é? Portanto, vamos começar pelo significado. Metamorfose é uma mudança, transformação, mutação, algo que altera-se tanto a nível estrutural como visual. Mas tem uma origem do latim, que é metamorfoses, e agora diz a parte do grego, porque eu já não me lembro. Vou tentar, ok? Perdoem-me se não vai sair direito, se não sair direito. Então, metamorfoses. Está perto. Pronto, a gente tenta. Nós tentamos. Portanto, nós vamos tentar trazer aqui uma parte do tema aqui ao palco. Não sei se vocês vão gostar, não sei se vamos dar numa de Cristina Ferreira ou algo assim, mas a gente vai tentar, ok? Pois bem, antes de passarmos às atuações, temos de fazer alguns agradecimentos a quem apoiou todo este evento. E que nos permitiram também estar aqui, não é? Sim, exatamente.
E, portanto, o primeiro agradecimento vai ser para o Auditório Francisco de Assis e a todo o seu staff. Palmas! Depois vai ser para o Polo Cultural Gaivotas Boa Vista pelo espaço para a gravação do Acto One, que ocorreu ontem. Espero que tenham visto. Seguinte, passamos a mencionar a Embaixada da República da Coreia do Sul, Lexis Korea, Korea Create, Ayumi Asia, Asian Beauty e Babak Sor, por terem fornecido alguns dos prémios da gala e dos giveaways. Vamos dar um grande aplauso a estes apoiadores. Às 25, Bampo e a APT Anime pela divulgação e parceria ao longo do tempo. E dar uma atenção ao Attention K-Pop Design pela criação e divulgação dos postcards. Temos ainda de deixar um agradecimento ao The Paper Box Loft por ser o gênio por trás da criação das placas do prémio desta gala. Portanto, um grande aplauso a ele. E não podemos deixar de agradecer a toda a equipa do staff, a toda a equipa da audiovisual, a toda a equipa que está por aqui por detrás e todos os voluntários, público. Público! Um aplauso para vocês. A todos os cobras nomeados e vencedores, obviamente. Vamos mencionar agora também uma parte muito importante, porque sem eles não tínhamos os vencedores finais deste evento. E vamos então dizer o nome dos júris e deixar um especial agradecimento a eles. Começamos pela Sasha Sashimi. Ao Ricardo Dutois. À Beatriz Marques. À Maria. E, por fim, Camuia. Peço desculpa se às vezes não pronunciarmos algum nome direito, tentar, ok? E mais uma vez, vamos agradecer a todos os presentes. Estão animados! Portanto, vamos começar com a cerimónia em si, que é o que toda a gente quer, e não é? E nós sim, também, acho que estamos todos ansiosos por ver finalmente os covaristas, portanto vamos dar início então à primeira atuação. Mas vocês têm uma coisa especial, certo? Que vos já cuidaram, viram aí nos assim, vossos os balãozinhos, certo? Aquela curiosidade. Nós não temos light sticks, ok? Nem íamos dar, porque isto não há orçamento para tudo. E antes não haviam light sticks, então... Então nos concertos também há... É verdade, também há telemóveis para dar. Temos aqui malta já muito moderna. Mas para ser algo mais simpático e para ser uma coisa mais... a recordar os velhos tempos do K-pop. Exatamente. A gente lembrou-se então dos balões. Outra pequena curiosidade. A cor branca vai ser referente ao fanfic, ok? Portanto, apoiem muito esta atuação com os vossos balões brancos, deem apoio a este grupo e a esta atuação. E vamos, assim, passar à atuação da Salo e do Artgun. Divirtam-se! Divirtam-se! Sigan 틀림없이 난 이
그래 이 끝이 거기 이 끝이 마 내 같은 버린 건 내 원어박아 아니요 좋대 좋게 힘 좋대 지배함 내 그릇 좀 물고 붕 바빠게 모두 바빠게 내 인생은 정말로 바빠게 4, 3, 2, 1, and 1 변화가 속니 징기워 나를 제일 시끄럽시고 다 하던은 했어 난 너의 밥이 되고 말았지 난 말이요 널 말이요 이제 버릴 수 없사리요 왜 사리요 너 때문에 내 인생도 구겨져가 널 두고두고 지켜보려 했어야 좀 나도 생각했었지 내가 어른이 되면 어떤 모습일까 항상 이런 모습으로 살 수 있을까 Oh baby 난 내 세상은 내가 스스로 만들 거야 똑같은 삶을 강요하지 마 내 안에서 꿈틀대는 새로운 세계 난 키워가겠어 비교하지 자꾸만 견디는 와서 속에 혼자서 우글 졸하게 가춤머리 나는 보았어 거절하고요 거절하고요 하지만 아직 아기 사랑하는 거 그래 그렇지만 내 맘속에 너를 잊어갈 거야 머리 위로 비친 내 하늘 바라다보며 너 향한 마음을 이제는 붙였지만 웬일인지 내게도 다가갈수록 우리 같은 하늘 아래 있었지 마지막 사랑해 이렇게 말했지 이제껏 준비했던 많은 말을 빌어 언제나 네 옆에 있을게 이렇게 약속을 하게 터져 하늘을 바라보며 한 번 더 말했지 이제껏 준비했던 많은 말을 빌어 언제나 네 옆에 있을게 다시 너 혼자 아니야 너의 곁에 내가 있잖아 Gostaram? Então, começamos bem? Voltamos. Bora lá, fazer barulho. Quem é barulho? Pronto, vamos lá começar, não é? Com as categorias, não é? É verdade. Vamos começar por saber o primeiro vencedor deste evento, desta premiação. Então, vamos começar pela categoria de Best Rap Solo. The
여긴 너와 내 스페이스 아무도 맞지 못해 나는 분연우가 반가시냐 주자도 아 걸걸 드디어 만나봐 나와 헤더비 이상너해 내 손님 어서 오십쇼 이 가게는 잘 메뉴가 구르기도 쉽죠 물 씻겨도 감을 만족하지 하지 지나가도 내가 내비둘길 Like bubblegum 내 판단을 믿어 난 할 말도 많아 잠 모자이크 없이 spit it out 난 죽여 이 troublesome 그 누구도 can't bite me 원하는 힘 없지 다가와지 달콤하게 느껴지는 성기들이 나를 감싸 쓰러지고 싶었어 포기하고 싶었어 그리 애써 모두 날 버리고 No one ever look in the mirror 지지지 않은 그새 원래 말하는 마음 무대 위로 태워 싹 다 치워버려 home like a boss baby I'm a boss baby 모두 다 지지 like brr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 
생각하면 강해져. There's no one like you, no one like you. 우리 꼭 영원하자. 우리 마음은 이 세상에서 내게 말했어. 다시 태어나도 날 사랑하는 게 cause we are. Ah, já está assim. Papá, ali é difícil. Olá, outra vez. Olá. Ela deixa-me sempre sozinha. Não sei se ela quer que eu seja aqui a personagem principal é, da coisa. Está complicado assim. Por causa de fazer assim. Ela anda sempre ali a nadar à volta da cortina. Opa. Ei. Mas pronto. Gostaram da atuação? Sim. Estão a gostar? Sim. A energia assim, mantém-se ao rubro. Sim, podia ser assim, um cima. Sim. Sim. A gente aqui no Norte até consegue. Ih, não é? E aí invocarem o Cristiano Ronaldo cá dentro de vocês. Ah, Mariana, temos mais uma categoria, não é? Hã? Temos mais uma categoria. É, pelos bichinhos. Pelos bichinhos. Pelos bichinhos. Dá uma dica de que... Eu? A dica? Vai lá. Não. A gente tinha combinado lá atrás. Isso é que ela está-me a obrigar, estão a perceber? Ela está-me a obrigar a fazer figuras à vossa frente. Por isso, a próxima categoria. Ana? Eu não sei, eu passo. Ensina-me. Não, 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 não. Não combinámos isso. Não comeces lá com as coisas, que a gente não combinou isso. Não sei. Vamos avançar. Vamos deixar isto para os profissionais. Já vos disse, vamos deixar para os profissionais, ok? Então, pois bem. A categoria que vamos agora anunciar é a categoria de Best Dance Cover Solo. Por isso é que ela estava a dançar sozinha. Houve aqui um pequeno imprevisto, mas uma pessoa resolve. Muitos parabéns. O aplauso é para ti. Está
está a haver imprevistos, mas a gente está a dar conta. Vocês acham que estamos a dar conta da coisa? E agora, vamos, primeiro vou chamar duas pessoas importantes aqui ao palco. Vai ser uma salva de palmas para eles, antes de mais. Vocês não precisam saber quem é, mas uma salva de palmas para eles. Mais palmas, vocês não sabem, mas quase vão bater. E chama ao palco o menino Luís. Uhul! E a Susana. E a menina Susana. Onde é que eles estão? Ah, vocês também estão tudo de antes, não é? Isto é tudo a combinar, só que a gente não sabe. Cá estão eles. Que eles vão anunciar para o Act One. Olá, Porto! Estão a gostar do evento? Estão a gostar da cerimónia? Muito bem. Eu estou aqui muito bem acompanhado pela Susana. E nós ontem apresentámos o live stream Act One. Não sei se quem que viu. Gostaram? Ah, acho bem. É que se dissessem que não, pronto, eu ia ficar desiludido. Nós estivemos muito bem, foi uma live stream que antecede esta gala, onde entregámos alguns prémios iniciais e também contámos com muitas surpresas, não é, Susana? É verdade, boa noite desde ontem, boa noite, boa tarde, bom dia, tudo. E é isto, ontem dividimos o Act One 2, hoje estamos a dividir o palco, no outro dia dividimos a sobremesa. Bem... Mas com isto, temos alguns agradecimentos que não podemos deixar de salientar. Polo Cultural Gaivotas Boa Vista, que nos acolheu para conseguirmos gravar o Act One. A Câmara Municipal de Lisboa também nos tem apoiado. Os nomeados e os vencedores. O nosso maravilhoso júri. O projeto de canto, que deu-me muito trabalho. O grupo Gold. A Aca, a Bruna e a Kika. E acho que... E agora vamos chamar ao palco os grandes vencedores. Então eu chamo ao palco Dark Roses, MAPTE, Alexe, B-Covers, Bella, Edgy, Kaori, Leaks, Sideways e o Alt-K. E os Footwork. Por isso, venham aqui ao palco receber os vossos prémios. Para saberem as categorias, basta ver o vídeo, já está disponível no YouTube. Sim, e a Reika, desculpa. Sim, olá. Sim, muito bem interpretado em português, que é uma língua maravilhosa. Temos que todos concordar, não é? Dark Roses. Edgy. Footwork. Saulo. Adoro os pinipons da Saulo. Leaks. Inês Fernandes. Nós aceitamos por ela. Kaori. Também aceitamos por ela. Reika. MAPTE. Alexe. B-Covers. Bella. Também aceitamos por ela. Terrimo. MAPTE. E os últimos dois, Sideways. Também aceitamos pelo Sideways. E o Alt-K. Não, o Alt-K. Wild-K. Epá, elas agora já estão aqui, não podemos aceitar por elas, não é? O
Ok. Parabéns a todos os vencedores e a todos os nomeados. Uma salva de palmas. Obrigada, pessoal. Querem ficar aqui a atuar no palco durante o resto do que podem ficar, eu não me importo. Obrigada. Também podes ficar. Eu tento. Ora, muito bem. Voltamos. O pessoal estava a gostar de ocupar aqui o nosso espaço, mas agora é a nossa vez, está bem? Vamos ter que continuar. É verdade. Vão ter que levar connosco. É mais assim. Ora, muito bem. Apoio. Já está a ter apoio. Já estou a ficar contente. Ora, muito bem. Segue-nos uma próxima categoria, certo? É verdade. A categoria é? De Best Performance. Faça um barulho. Os vencedores são Artgun! Ok, posso. Quem quer que já aqui o... Não dá? Resolve. É. Uma pessoa. Olá. Vai pedir ajuda. Muito obrigada pelo prémio de Best Performance. Devo dizer que todas as atuações de todos os grupos de covers aqui de Portugal são incríveis e hoje estão a ser super boas e eu sei que vão ser, continuar a ser super incríveis, porque ainda faltam muitas atuações hoje. Portanto, uma salva de palmas para as atuações que já foram e as que ainda vão ser. E muito obrigada, no geral. Jig Jin foi uma coreografia que nós apresentámos no K-Pop World Festival aqui neste palco. E foi uma atuação que conseguiu o terceiro lugar e nós ficámos muito agradecidos por isso. Portanto, muito obrigada e obrigada aqui ao Artgun. É um momento que eu estou de entretenimento para vocês, ok? Voltei. Agora vamos para uma parte. Não sei se estão a perceber. Foi um momento para... Quer dizer, teve ali um momento. Ora, muito bem. Retomando. Vamos para uma parte que eu gosto. A parte que tu gostas? Acho que toda a gente gosta, na realidade, não é? Toda a gente gosta. Mas eu nunca ganho nada. Qual é a parte? É um giveaway, malta. É um giveaway. Ora, muito bem, é um giveaway da Back, acho que é assim que se diz. Corrijam-me se estiver mal. Está certo. Muito obrigada. Portanto, como é que procede isto? Não sei. Pois, acho que houve aqui uma falha. Como é que se procede mesmo? Oh, Luís. Giveaway. Quem é Luís. Que aqui já ganhou algum giveaway? Porque eu não ganhei giveaway nenhum, portanto. Uou, assim tanta gente. Eu não estou a perceber, quem é que já ganhou? Espera, é que na por cima não nos acendem as luzes para ver o público. Agora temos público para ali para cima. Agora sim. Ainda temos muita gente. Ai, temos, que não me deviam ter ligado a luz. Exato, agora fiquei mais nervosa por ter visto a quantidade de pessoas que está aqui. Eu estava-me a seguir para estas pessoas aqui da frente. Agora temos muita gente. Pois, muito bem. Eu nunca ganhei nenhum giveaway. Gostava de ganhar. Eu participei em todos. Sou daquelas pessoas chatas que tega toda a gente só para ver se ganha alguma coisa.
perdoem-me a quem às vezes tenho que pegar. Mas pronto, é para tentar. Calma. Chama ao palco. Nádia! Nádia! Oh, Nádia! Falhou-nos aqui uma parte. Olá, eu sou a Nádia. Em nome da Nádia, eu vou sortear... Cucu! Olá, Nádia. Afinal, já não sou a Nádia. A cor é um bocado diferente. Isto está tudo planeado, malta. O palco é teu. Para que saiba. Em nome da Backpack, vamos fazer o giveaway. Fizeram na banca. Vamos dizer dois vencedores. E o primeiro é número 143 da Marta. E o segundo vencedor do giveaway é número 45, Diana. Muito obrigada à Backpack por este giveaway. Obrigada. Obrigada. Desculpa. Não, continuo sem ganhar nada. À próxima, essa quem sabe. Ser. Participaste? Não participaste? É como jogar no Euromilhões. Não podíamos. Não interessa, mas jogas no Euromilhões é a mesma coisa. Também é verdade. Pois estamos a apresentar, é verdade, mas podíamos participar, não é? Pelo amor da santa. Se eu for a trabalhar em tudo, não ganho, nunca ganho nada. É só mais por causa disto, mas pronto. É, não é? E estou aqui com coisas, opa. Olha, já chega de conversa. É verdade. O pessoal quer saber quem ganhou a próxima categoria, não é verdade? Então, pois bem, a próxima categoria é Best Dance Cover Group. Thank God I'm fly. Thank God I'm fly. Boom, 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 내 심장이 뛰네. Get like boom, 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 get like boom, boom, boom. Boom, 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 내 심장이 뛰네. So shining, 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 shining. E os vencedores são... Footwork Active Dia Gratis! Bye, body. Wake up, look up in the mirror. T-G-I-L. Sheesh. Thank God I'm fly. Uma salva de palma para ele. Olá, boa noite!
A Nami é a pessoa que nos apresentou aqui ao novo método que nós temos de gravar e tem sido um crescimento para nós. Então, obrigada. Obrigada a todas as meninas que estão no cover, incluindo a Núria, que não está cá. Ou melhor, ela está no Porto, só não conseguiu vir cá. A Radija e a Taya, que estão em Espanha, portanto não conseguiram estar cá. Como não sabemos se vamos subir outra vez ao palco, eu quero agradecer aos pais que estão cá hoje. Obrigada aos pais da Nina. Obrigada mesmo muito, obrigada à mãe da Nádia também. Porque realmente sem vocês isto não era possível. Vocês são incríveis. Obrigada por deixarem os vossos filhos nas nossas mãos durante montes de tempo e apoiarem sempre e estarem cá. Eu estou aqui com uma vontade de chorar, confesso. Obrigada. Eu gosto mesmo muito deles. E obrigada também a vocês todos por fazerem isto possível. Merece uma palma. Uma salva de palmas para eles. Ora, pois, muito bem. Eu acho que vocês já estão fartos de nos ver a nós em palco aqui, sempre assim, especadas. Portanto, muito obrigada pelo apoio. A gente vai dar seguimento a mais uma atuação. Mate! Mate!
아닌 길, 이 길이 낯설다. 아는 길 맞는지 내게 또 묻지요. 혹시나 그 사람 날 찾고 있진 않을까. 나는 지금 널 찾고 있어. 장난치지 마. 포기인 거 알아. 대충 날 것 같아. 그냥 기다리자. 널 찾아가야 돼. 가야 하는데 눈물 떠요. 점점 흐려져. 울고 싶지 않아. 친구처럼 마음이 말을 듣지 않아. 돌아와 돌아와 돌아와. 제발이 없는데 어떻게 해야 나 널 살아. 울고 싶지 않아. 울고 싶지 않아. Salva de palmas. Agora não esperaste, já estava ali. Tu muito gostas de me fazer esperar aqui. Já tivemos a parte da dança e agora vamos para o canto. Eu cantava, mas agora não me estava a lembrar de nada, portanto nem não vou a deixem cantar, por amor de Deus. Não. Não. Olha. Não me batas. Isto, ela trata-me ora, tão muito mal. Bem. Vamos para mais uma categoria, sim. Qual é a categoria, Mariana? Best Singing International Version Solo. This world's a battlefield, that would be a shield. We got something real worth disrupting the peace. We'll disrupt the peace. Ah, yet keep on moving. Energy, yeah, we've all us, yeah, we're free. There's no better feeling in the whole wide world. Tonight, I don't care what's wrong. Passa um barulho. E o vencedor desta categoria é... Lix, com o Serafim, Perfect Mind. Boa tarde, senhora. Uma grande salva de palmas, pessoal. Uma grande salva de palmas. Próxima categoria, Mariana apresenta, por favor. A próxima categoria é Best Singing Cover Solo.
Drama. 그래서 떠나려 해 우리 마치 바뀐 것처럼 먼 오늘의 밤간 도가라면 가득한 나의 summer night 별들이 내린가 my nights 여기 모든 나의 all this time I got nothing to lose 널 좋아 Mas vocês cantam? Uou, eu estamos às escuras. Eu apresento assim. Quem é que está? Tu queres às escuras? Não. Assim, não há quem te entenda. E a vencedora é? Kaori! Kaori! Como é que é? Olá, eu sou a Kaori. Parabéns, mais uma vez. Sendo a Kaori, obrigada a todos. Obrigada a quem sempre e obrigada ao júri por terem dado este prêmio. E pronto. Obrigada. Ora, pois, muito bem. Quem gosta aqui do Le Serafim? Quem é essa? Ui, temos muita gente. Bastante gente, certo? Temos. Portanto, eu acho que é o momento ideal para anunciarmos a próxima atuação. É verdade. Mas chama ao palco também a Bia e o Bruno. Bia e Bruno. São as indicações que eu tenho, malta. Não. É só a atuação. Acho que a Bia e o Bruno não querem dançar agora. Não. Uau, porquê que a minha está abaixo? Eu não sei. Ora, pois, muito bem. Pronto, vamos chamar. A Bia e o Bruno querem vir ao palco ou não querem vir ao palco? Temos indicações diferentes. Sorry. Já estou a olhar para ali. Olá, eu sou a Bia, Bruna. Era neste momento? Vais fazer de Bia e Bruno também? Vais a Bia e Bruno? Ok. Ah, pronto. Ok, certo. Pronto, eu venho apresentar uma performance, não é? De um grupo que está cada vez mais a ficar... Como é que eu ia dizer? Popular, a progredir. Todas essas palavras. Ok. Ao menos acertamos. E vamos então ter a performance do grupo. Querem tentar adivinhar? Já ouvi. Andaram a estudar bem. Uma salva de palmas para o Chaos. Uhul! What you want? Rip on me, get the face, wanna shut me up. Sunny, got me, girl, the pitch.
love it. 내 방식까지 원 없이 또 한국말로 아주 철없이. Get started, let's get started. 미래 그 앞에 새겨둬 나의 story. 신념인 재면 난 villain. I'm not the Cinderella type of a girl. Unforgiven, yes I was bleeding. 힘없이 늦어야만 했던 song. But I write 바란 적도 없어 용서 따위는 난금 길을 겨눠. Watch me now. Now, now, now. Unforgiven, I'm a villain. I'm a unforgiven, 난 그 길을 걸어. Unforgiven, I'm a villain. I'm a 시대로 기억해. Eu não a vejo, malta. Vocês têm que compreender. Isto está complicado. Ela está do outro lado do palco. Eu estou deste lado. E está tudo escuro. Malta daqui tem que perceber. Esqueci-me de ligar o microfone. Deixa que vocês não estão a ouvir. Ora, muito bem. Então, gostaram desta atuação? Gostaram mesmo? Esta malta aqui da frente... Está muito quietinha. Não, não está quietinha. Uhum. Tem até a cena ali com os balões, mas aquela parte dali do palco, eu não vejo, mas não vejo ali balões. É mal, deixa os balões que nós queremos ver. Ah, agora já vejo. É a única coisa que a gente vê. Toda a gente perceber. Aqui. Agora sim. Toda a gente. Vamos fazer assim uma ondinha só rápida para ver a vossa energia. Em 3, 2, 1. Isso mesmo, minha gente. Adoro quando mesmo. A malta. Ah, meu Deus. Olha, nós agora vamos anunciar a próxima categoria, está bem? Vamos, sim, senhor. Não vamos chamar agora ninguém ao palco, vamos ser só nós, está bem? A anunciar a categoria. Vai ser tu, não anuncio nada. Pronto, eu anuncio a categoria e ela diz o vencedor, ok? Ora, pois, muito bem. A próxima categoria é Best Male Artist Dance Cover. In my baggy, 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 baggy jeans. In my baggy, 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 baggy jeans. In my baggy, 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 baggy jeans. Yeah, yeah, boy, I drink it like culture. What I said, move, move, move. What I said, move, move, move. What I said, it's off and on. Make it move, left and right. 이게 누구든지. Make it move, left and right. Slow it down, make it bounce. 지금부터 fly. 좀 달아 spicy. 청양고추 vibe. If you wanna know how, I can show you. Cool, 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 cool. 뚫고 진짜게. Shoot, shoot. 머리 위로 set. Boom, boom. Mas vocês estão a gostar! Oh, oh, oh. É assim que a gente gosta, portanto vamos continuar. Agora vou chamar ao palco a Bia, que é para apresentar os vencedores. Não, é para anunciarmos já o vencedor. Para apresentar, anunciar é a mesma coisa. Pá. Desculpem, eu esqueci-me de dar-lhe a informação lá atrás, está bem? Não deu tempo, eu era abrir a cortina ou era vir para o palco, estão a perceber? Portanto, o vencedor desta categoria é... Tens de chamar a Bia. Não me compreendo. Estou a dizer que não é para chamarmos a Bia. A Bia já vem. Mudou.
Não, mudou outra vez, desisto. Porquê é que ela não me ouve? Estão a ver o que eu sofro? Tente. Vocês estão a ver o que eu sofro? Anda lá, diz lá quem é o vencedor desta categoria. Quero rolar. Vou precisar de levantar aqui o apoio. Dice e é TNP! Queremos agradecer o XNP. Sem eles esta cover não seria possível. Também queremos agradecer a K-Pop Covers de Portugal. Obrigada por tudo. Eu estou mesmo a tremer aqui, que eu não, sinceramente não estávamos a pensar que íamos ganhar isto. Não sei o que mais dizer. Queres? Queremos agradecer imenso à K-Pop Covers de Portugal, porque sem eles nós não tínhamos esta oportunidade. Queria só dar aqui um disclaimer que este prémio é completamente para as DICE, ok? Dê um aplauso para as DICE, faz favor. Pronto, queria aproveitar para agradecer o convite, porque foi a nossa primeira colaboração. Correu muito bem, obrigada. Toda a gente nesta categoria estava muito bom, acho que deu para perceber pelos gritos. E pronto, obrigada por nos convidarem e... É isso! Um grande aplauso para eles. Vamos sincronizar a coisa agora. É que mudaria a nossa vida. Ora, pois, muito bem. Eu estou sempre a dizer, ora, porque é que ninguém me diz isto? Eu agora já me apercebi que estou sempre a dizer, ora, muito bem. E ninguém me diz nada. Se estou a dizer tudo, não é? Por amor da santa. Pois, muito bem, vamos à próxima categoria, sim. A próxima categoria, Creative Twist. Vamos chamar ao palco a Bia e a Bruna. Agora sim. Agora sim. Bia. Agora sim. Então, para anunciar o vencedor da categoria Best Creative Twist, menção honrosa. Podem bater palmas, não sei, antecipar a situação. Então, a vencedora é Inês Fernandes. Bem, mas... Como é uma menção honrosa, temos também de atribuir o prémio à Kaori com a Ive I Am Rock Version. Portanto, força!
Obrigada, eu sou a Kaori. Eu estou a tremer todo lado. Antes de mais, a minha primeira vez aqui, fiz o meu debut pronto, há pouco tempo. Decidi participar este ano, porque não, não é? Já era para ter feito o ano passado, mas não o fiz, por outras razões que pronto, não interessam aqui. Mas eu gostava de fazer alguns agradecimentos, principalmente à K-Pop Covers Portugal, claro. Também quero agradecer à minha família, que pronto, infelizmente os meus pais não conseguiram estar aqui. Mas pronto. Ao meu namorado e à irmã dele que vieram acompanhar-me. E eu gostava de agradecer a uma pessoa em especial que me inspirou a estar aqui hoje. E este prémio tem assim um gostinho especial a mim, além de que os outros teriam. Porque isto é um pouco a minha evolução e essa pessoa que eu gostava de agradecer é a Clara Costa, que está ali no palco. Porque a Clara apareceu um pouco assim do nada na minha vida e com ela eu evoluí muito e estou aqui, peço desculpa. Eu estou aqui um bocado porque ela me ajudou a crescer e a chegar a este ponto. E pronto, e obrigada. Obrigada. Uma salva de palmas para a Bia e para a Bruna. Isto não precisa, até fiquei emocionada. Não vamos começar a chorar. Não. É para continuar a manter a energia, ok? Muitos parabéns aos vencedores. Vamos continuar com as atuações. Agora e esta vamos... é uma atuação especial, não é? Sim. Esta vai ser uma atuação muito especial, que pedimos que, acima de tudo, que aproveitem e espero que gostem. Chamo então ao palco as meninas. As meninas que não vou com falar uma atuação quem são. Especial do meu vinho. Manbina, 잘 지냈어? 우리 너무 뭐 보네? 요즘 어떻게 지내? 너무 보고 싶었어. 시선 속에 걸어나 두 손을 꼭 잡고 잡고 yeah. 돌아보면 참 아득해 넘은 시간 잊기 위해 그 모든 날 그 세련이 남아있는 것 처음이란 내 쓰기를 헤매고 많이 외롭고 분할을 말해도 모두 써주는 사람
네가 전부 있어줬잖아. Yeah. 수없는 계절 함께 지난 뒤에 더 이루기 we still we still 변치 않는 함께 어떤 시간 속 다시 만난다 해도 it's okay we still we still 변치 않은 것에 너를 지키게 아주 오늘처럼 It's okay 내게 we still 변치 않을까 내 놓을 거야 Ay, I don't want 전화 바빠서 너에게 뻗지 먹치고 싶어 싶고 필요 같다면 아쓴 것 같은 걸 그 자리에 서 있을 테니까 데리고 갈게 혼자 잊지 말고 약 없었던 오늘은 만들어준 내가 있기에 앞으로 더 버튼이 더 모두 괜찮을 것만 같아 하루하루 선질간에 변해가 따끔하게 달려 들려대도 우린 다른 거야 반드시 네가 매일 매일 같듯이 yeah. 수 없는 계절 함께 지나온 뒤에도 이렇게 we still we still 함께할 우리 함께야 어떤 시간도 다시 만난다 해나 여전히 we still we still 변치 않을 카페 너를 지키게 곁에 있을게 변치 않은 사람 나의 꿈 지나고 불이 봄이 찾아온 듯이 기다려준 너를 찾아가게 반드시 어디 가지 말고 거는 그냥 했어 내가 달려가면 넌 반해주면 돼 더하지 않아 저 끝까지 들어갈게 하지만 we still we still 함께한 날이 더 많아 어떤 시간 속에 다시 만난다 해도 여전히 we still we still 변치 않을 것에 너를 즐기게 아주 오늘처럼 미약속해 내게 we still we still 변치 않을 것에 꿈 너야 고생했어 문빈아 우리 파리 만나자. Desculpa. Ah, agora sim, agora sim. Depois deste momento emocionante. É bom porque é bom recordar as pessoas. Sem dúvida. E acho que toda a gente merece isto. Portanto, isto não foi para vocês ficarem todos tristes. É porque não. As pessoas merecem ser relembradas. É isto. Vamos agora, mantenham a energia, ok? Porque o evento ainda não acabou. E vamos fazer uma pequena pausa, um intervalo de 15 minutos, onde podem esticar um bocadinho as pernas, fazer o aquecimento para, para a próxima parte, para a segunda parte. E vemos daqui a mais ou menos 15 minutos, ok? Aproveite. Até já. Aproveitem a pausa. Até já. Fazemos um aquecimento, vamos ter um pequeno vídeo dos Young Generation, Young Nation, peço desculpa. Não sei se alguém daqui conhece, ninguém ouviu ninguém. Falar dos Young Nation. Pois muito bem, vamos então falar um bocadinho deles. Algumas curiosidades sobre eles, eles são um grupo de covers de Paris. Já sabem quem é, já ouvi. Eles criaram o seu YouTube em 2016 e hoje contam com mais de 22 mil visualizações. Um dos seus vídeos mais vistos é um dos EXO e atualmente conta com 246 mil views. Para celebrar a primeira geração do K-pop, vamos apresentar o seu cover com o Miro dos TVXQ. Exatamente. E esperem pela mensagem final que eles vão deixar para vocês, está bem? Espero que gostem. Espero que gostem.
시작은 달콤하게 평범하게 나에게 끌려 언제나 그랬듯이 먼저 말을 걸어와 모든 가능성 열어둬 whoa. 사랑은 뭐다 뭐다 이미 수식을 해두어 쇼 난 breaking my rules again 알잖아 지루한걸 조금 다쳐도 넌 괜찮아 whoa. 넌 나를 원해 넌 내게 빠져 넌 내게 미쳐 헤어날 수 없어 I get you Skin. 넌 나를 원해 넌 내게 빠져 넌 내게 미쳐 넌 나의 노예 I need you I'm the my skin 내 머릿속을 파고드는 날카로운 눈빛 나 아니고서 움직이지도 않는 그런 얼 네가 선택한 길인 걸 마침내 시작해 다시 내게 준다 이것도 사랑은 아닐까 oh, oh. 넌 나를 원해 넌 내게 빠져 넌 내게 미쳐 헤어날 수 없어 I got you under my skin just wanted to deliver a quick message to you guys. We just want you to keep up the energy for today. Yeah, give everything. It's not have any regrets and be proud of yourself. Yeah, we wish you good luck and we hope to see you someday in the future. Yes. Bye guys. Bye-bye. Hey. Então, gostaram? Sim? Espero que esta mensagem tenha dado motivação, ainda mais motivação para que todos os coveristas continuem a fazer um bom trabalho. Eu tenho uma curiosidade, já que foi uma música antiga. Quem é que aqui gostava de K-pop antes de 2010? Olha, olha. 2015. 2018. 2019 foi o nosso. Somos poucas, mas foi. 2020? Pá, 2023. Não temos. Bem? Bem, não temos. Mas continuamos firmes e fortes, o importante é isso. E firmes e fortes vamos continuar, não é? E vamos dar continuação às categorias. E a próxima categoria é Best Filmmaking Group. Let's go!
언제나 freaking must. 유엔 같은 친절함은 저를 지나 rotten. 내 통수에 다 시원하게 욕해도 다 먹어. Hop in 순진하게만 보다가 크게 다 Super sharp but wait a minute while I'm making mine. Making mine 떨리는 지금도 you're on my mind. All the time I wanna tell you but I'm super shy. One, two, it's time to go. Estou a anunciar o vencedor desta categoria. E os vencedores é... Oh! Wild K! Uma salva de palmas para elas! Uou! Este é o da bocado. O falo que é vosso. Olá, boa noite! Em primeiro lugar, antes de agradecer a mais qualquer pessoa, quero chamar a Jiminês ao palco dos Art Gun e das Time to Shine. E também a Minnie e a Nyan, se nos estiverem a ouvir lá de trás. Pronto. Pronto. Para quem não sabe, estas meninas são como se fizessem parte do nosso grupo, estão aqui no nosso coração. E elas ajudam-nos muito, ajudam-nos a gravar, ajudam em tudo o que a gente pode pedir, elas ajudam-nos. Portanto, um obrigado especial por tudo. Queríamos então também agradecer pelo apoio que todos têm dado. Obrigada à K-Pop Covers Portugal e pelo evento que têm organizado. Esta categoria nós queríamos mesmo muito ganhar. Este cover deu-nos mesmo muito trabalho. Nós dedicámos-nos mesmo muito desde o pré-planeamento, durante a gravação, que foram 2 dias intensivos, e o pós-edição. Foi editado por mim e animado pela Sara. Obrigada. Muito obrigada pelo apoio, este cover recebeu muito amor e nós ficamos mesmo muito felizes por ver que os nossos covers também têm carinho. Muito obrigada. E é isso, obrigada. Quem é que anda a perder unhas, pessoal? Então. Ah, claro. Epa, esta gala tem tudo, não é? Onde é que está o outro? Ora bem. Obrigada. Quem tiver com falta de unhas, que diga, está bem? É, a gente tem tudo. E vamos prosseguir, não é? Exatamente. Vamos então para prosseguir para a próxima categoria. Que é? Best Mixing Solo. Fiquem. All this time I got nothing to lose. 널 좋아. Hot spotlight. 널 봐. I'm star star star. Queen card. I'm top. I'm drinking on the lonely. I am a queen card. I'm super shy, super shy. But wait a minute while I make your mind, make your mind. Darling, I'm 지금도 you're on my mind. All the time I wanna tell you, but I'm super shy. Come kiss me and bite me. Então, muito bem, vamos fazer rufos para saber o vencedor desta categoria. Quem será? Quem será? Quem será? Dois, três. Kaori, de Idol! Com Queen Card! Oh, vai chorar! Quantos prêmios já recebeste hoje? Em nome da Kaori, obrigada. O prémio vai chegar a Kaori. Quando? Não sei, mas vai chegar. Sigam-nos nas redes
para saberem quando é que ela vai receber os prémios. Obrigada. Tchau, palmas. E agora, parece que temos uma atuação. É verdade. Eu acho que vocês estão assim um bocadinho quietinhos. Vocês estão a perder energia, é isso? Então, passem a vossa energia. Antes de passarmos à próxima atuação, quero ver vocês aplaudir o próximo grupo que vai atuar. Que é nada mais nada menos que... CNP. Meaning bad, but bad meaning good, you know. Let's light it up and let it burn like we don't care. Let him know how it feels damn good to be bad. To anyone. Change.
eu compreendi, eu compreendi. Gostaram, não gostaram? Deu para aumentar aqui o astral, aumentar a energia para as próximas atuações e categorias? Espera aí, houve alguém que ficou sem o quê? Ah, sem voz. Mas ainda temos. Ora, pois, muito bem, vamos ter mais uma categoria. Sim, e categoria, esta categoria queremos deixar o agradecimento à Korean Create. E esta categoria é a Hockey Award. You wanted to ask for it, just smoke dust to the gun and in the game with your boom, my brain. She be a letter to get, yeah, yeah. I feel so good, chung dog, dead body, get so in my. Soon she'll get go keep it quiet. Quem será? Quem será? Quero, outra vez. Você, é o vosso trabalho. E o vencedor é? Dice! Olá, boa tarde! Peço desculpa que eu já fiquei sem voz, tanto de idade pelo centro de vida. Estou mesmo muito nervosa. Antes de mais, nós queremos agradecer imenso à K-Pop Covers Portugal por nos darem esta oportunidade. Este prémio, nós queríamos imenso, imenso receber este prémio. Este prémio significa mesmo muito para nós. Por isso, muito obrigada pela oportunidade. Queremos agradecer, eu queria agradecer pessoalmente às DICE, a todas elas, mesmo aquelas que não estão aqui, sem elas isto nada seria possível. Obrigada. Agora, eu só queria falar que esses prémios é uma grande conquista para a gente, porque... Ai, eu estou muito nervosa. Mas são os nossos primeiros prêmios como Dance Cover, como DICE, então isso uniu a gente muito mais como família. E eu tenho certeza que a gente vai batalhar para muito mais. Por isso, muito obrigada mesmo. Obrigada, obrigada. Obrigada. O prémio faz parte da Korean Create, que toda a gente recebeu um cupom de 10%, podem usar o código K-pop, KCAP24 e podem receber coisas interessantes vindas da Coreia. É isso. Obrigada. Também quero. Também quero. Quem não quer, não é? É. Quem é que não quer? Portanto, já sabem o que fazer para tentarem a vossa sorte. Muito bem, vamos avançar para a próxima categoria, certo? Vamos, sim. E a próxima categoria é Best Singing Solo Cover. Fiquem. Gotta risk it all. He said I'm not gonna fade out.
queremos ouvir os nossos rufos, então. Oi, o vencedor desta categoria. Agora vai, quero mais. Vocês estão a perder a força. Aqui. The Rose, to quit twice. That close. The Rose. Olá a todos outra vez. Antes de falar do prémio, eu queria só agradecer a quem tornou a performance possível, ao KKF, aos Artgun, por terem feito isto comigo, e também a quem as doenças os balões para a sala para que tivesse a melhor experiência possível dos anos 90. Deixa-me ver se eu não esqueço ninguém, para os Artgun, Real Light, CNP e Real Deal. Obrigada, obrigada. Bom, eu sou a única pessoa das coisas que veio hoje e quero agradecer imenso os prémios que recebemos ontem. E este também, este prémio é muito importante para nós porque reflete o nosso trabalho árduo do ano inteiro. Nós estamos sempre à procura de fazer mais e melhor e por isso agradecemos imenso este prémio. Portanto, espero que continuem a apoiar-nos no próximo. Obrigada! Por isso, já sabem, continuem a apoiar Dark Rose. E agora, curiosidades. Gosto de saber curiosidades. Tem a ver com a próxima parte. Quem é que é fã? BTS? Quem é que é fã? Twice? Ganhadas. EXO? Stray Kids? Blackpink? Le Sserafim? Já. New Jeans? Estás a entender, não tens? Espera, precisamos de calma, calma. Legendas, não estamos a conseguir perceber. É muita gente a falar ao mesmo tempo. Luna! Luna! Calma. Fifth Army! Kill Harmony! Ah, The Army! The Idol. Já não estou entendendo. É isso mesmo, é isso mesmo. I continuar a apoiar o grupo. Então, temos muitos diversificados, não é? É verdade. 17! É muito grupo. Isto é assim, são... São muitos, pronto, já percebi isso. Aqui já não percebi, precisava de legendas. Muito bem, vamos avançar então para um fun favorite. E vamos chamar a Kika ao palco. Kika. Um aplauso para a Kika. Desta vez funciona a primeira. Não, isto nem disse a ninguém, estas coisas. Pronto, vocês já sabem como é que funciona. Obrigada. Eu vou apresentar o Fan Favorite, mas antes gostava assim de dizer umas pequenas palavras. Antes de mais, uma grande salva de palmas para as nossas hosts. Estamos a tentar fazer o nosso melhor. Eu acho que este posto foi muito bem passado. O que é que vocês acham? E era só isso, na verdade. Acho que elas estão a fazer um muito bom trabalho e merecem o reconhecimento. E vocês como público também, por isso, uma grande salva de palmas para vocês. Bem, vamos passar então ao que realmente interessa e que vocês estão aí curiosos, não é? O fan favorite. Quem é que vocês acham que ganhou? Bem, o fan favorite, o vencedor do fan favorite é. O. Artgun! Ah!
Deus! Muito obrigada por terem votado em nós nesta categoria. Nós estamos muito agradecidos por todo o trabalho que tivemos este ano. 2023 foi um ano de muitas melhorias, de muita união, de muita amizade, de muita conexão com as pessoas que estão do outro lado, geralmente do ecrã, mas não só, também as pessoas que estão deste lado, quando é presencialmente. E estamos muito agradecidos por todo o trabalho que temos feito. E quero fazer um agradecimento muito especial às 29 pessoas que o Heartgun contém, que estão para vir mais, porque as audições estão a decorrer. Vou passar ao Johnny. Uma salva de palmas para o Johnny. Olá, boa tarde. Antes de mais, queria agradecer pelo evento e também pelo prémio, mas eu queria fazer aqui um agradecimento especial e acho que falo pelo grupo. Eu queria agradecer à Léo. Acho que às vezes as pessoas não têm noção do trabalho que está por trás de tudo o que nós fazemos. Nós estamos o ano todo ativos e o Artgun foi um projeto da Léo em 2018 e acho que as pessoas não têm mesmo noção de tudo o que a Léo faz por nós. É um trabalho constante, todos os dias, e acho que todos podemos concordar que nós não estaríamos aqui se não fosse todos os dias o empenho e a dedicação que a Léo tem connosco e o amor que sente por nós. A Léo é mesmo uma máquina e merece todo o amor e todo o carinho. Ela é uma pessoa única e pronto. Acho que queremos dedicar este prémio também à Léo, porque significa muito para nós. E já agora, um grande abraço e beijinho ao resto do Heartgun, que infelizmente não pôde estar cá hoje. E muito obrigada a todos vocês por estarem cá hoje. Easy. Um, dois, três, Heartgun! Uma grande salva de palmas para eles. E agora vamos ter mais um momento. Vamos ter mais um momento de giveaway a qual nós também não podemos participar, não é verdade? Continuamos a não poder participar. E vai ser um giveaway, não é? Sim. Da Alexis Correa. Exatamente. E vamos chamar ao palco a Nádia. Uma salva de palmas para a Nádia. Espera aí, que é seguro. Mais fácil. Olá, boa tarde. Agora vamos fazer o nosso giveaway do nosso parceiro, que é Alexis Correa, que deu 4 semanas de aulas intensivas. Obrigada. De coreano. Graças. Não é para todos. Verdade. Quem quiser, e se for à Coreia, pode fazer essas aulas na escola deles. Então, vamos começar. Estão prontos? Quem vai ser o sortudo deste giveaway? É um grande prémio. Aquela pressão. E o sortudo é? Tadadá. Oi? Bilhete número 49. Parabéns! Segura-se bem. Não temos assim nada, mas depois entramos em contacto contigo para dar as aulas. Obrigada. Obrigada. Uma salva de palmas. Vamos prosseguir com o... Obrigada. Vamos prosseguir com a próxima categoria. A gente que já tem sorte e que pode ir à Coreia. É verdade, 4 aulas de coreano. Eu acho que ficas profissional. Como se estivesse a falar num K-drama. Vais mudar? Não, claro que não. Exato. Mas se me quiseres num próximo evento, podes fazer assim. Mas já estás a pedir mais já. Vamos prosseguir para a próxima categoria. A próxima categoria é Best Dance Collaboration Group. Vamos chamar a AKA ao público depois. Yeah, yeah, yeah.
slow it down, make it bounce. 지금부터 fly, 좀 다른 spicy. 청량 but your vibe, if you wanna know. Ah, que queres nos dar? Qual que é todo teu? É todo teu para entregares esta categoria. Olá, Porto. Não temos Olá, Porto. Olá, Porto. Ah, olá, Porto. Olá, Cidade Invita. Tudo bem? Aqui vou eu para a luz, mostra-me sozinha, abandonada. Outfit. Obrigada. É. Olá, pessoal. Estão a gostar? Isso deixa o coração quentinho. Obrigada. Então, eu vim aqui num instantinho, lá de cima da regia, apresentar este prémio, porque é um prémio que tem um soft spot cá dentro, porque o que é não é só para estarmos aqui a conviver, a rir e a comer bolachas, é também para vocês fazerem amizades e descobrirem novas famílias entre vocês, dentro da comunidade. Pronto, mas sem alongar mais, querem fazer um... Porque o vencedor é... Mega Collab Hard Can com Footwork, Phoenix, Twish, Wild K, HDS Go e BBK. Muitos parabéns! Hey, let's go! A todos os grupos da Mega Collab, façam o favor de subir ao palco. Porque a Mega Collab não é do Hearts Gun, a Mega Collab é do Hearts Gun. É das BB Killing. É das Footwork. É das Phoenix. É dos Wild K. É dos HDS Go. E é dos Tuis. Foram 2 meses intensos. Junho e julho, sempre ali na fila ou no estúdio, a treinar com 30 pares de baquetas diferentes. Foi muito intenso. As baquetas já agora foram handmade. Umas visitinhas ali, umas lojas e uns cortes de madeira para fazer 60 baquetas no total. E valeu muito a pena. Foi um dia inteiro de gravações. Conseguimos gravar tudo em um dia e não seria possível sem a vossa ajuda de todos. Por isso, muito obrigada. E obrigada, mais uma vez, a todos os grupos que aceitaram o nosso convite para a Mega Collab. Nós fizemos algo que estamos todos muito orgulhosos e que isto seja um incentivo a todos os grupos de Portugal a colaborarem mais vezes e a normalizar as colaborações aqui em Portugal. Obrigada! Palmas. Então, ainda estão com energia? Nós vamos precisar de energia, porque vamos ter uma atuação e, portanto, precisamos da vossa energia para darem apoio à próxima atuação, certo? Portanto, aqui fica a próxima atuação dos Deck Flow. Oh,
hold the mom's just in got there. Hang it, George, and that's on the hands up, teeter up, hands up, and it up, zoom it, get it, chat up, young it, pop, get it, die. With the ninja, I'm going to go in there. Oh, the cone, eh? I'm going to go in there. I'm God. With a whole lot of wow, I see wheels so sexy. Now she knows she can't break me. Look at your kid, bless me, I'm true. Simon says be cool, don't be such a fool. Voltamos. Olá! Então, gostaram? Sim! Ainda temos mais umas categorias, não é? É verdade, temos mais umas categorias para apresentar. E desta vez vai ser a categoria de Best Singing Group. Time travel. Look at me now, how about now you can't deny. But we're still running on this way cause we never satisfied. In me, I run my way. I'm on my way. 쏟아지던 햇살은 눈빛만 보아도 나는 알 수 있어서 우리는 안 E nesta premiação, temos que mencionar que a Korean Acryl voltou a apoiar-nos. Portanto, queres anunciar o vencedor? I'm on my way. Dos Dark Roses. Outra vez. Honestamente, não sabia que íamos ganhar tantos prémios enquanto grupo este ano, o que só reforça a nossa vontade de continuar a fazer mais e melhor. Agora, também não sabia que vais para Lisboa. Alguém tem sugestões? Pronto. Pode ser. Vamos pensar nesse caso. Vou pensar no teu assunto. Obrigada mais uma vez pelo prémio e... Não tenho mais nada a dizer, muito obrigada a toda a gente. E seguimos com mais uma categoria, não é assim, Mariana? É verdade, temos mais uma categoria e desta vez com o Best Singing Solo. Get you, get you, go.
Think I can't get a judge then and get my motto. I'm a baddie, but baddie, baddie, pretty little wicked baddie. More than great better, but I'll just catch me if you can. E desta vez temos que mencionar que este prémio é com o apoio da Embaixada da Coreia do Sul. Uma salva de palmas. E o vencedor é... Vamos aos rufos. Estamos a esquecer dos rufos. Ah, pois é. Agora não estava já. Kaori! O palco é todo teu. Dá para Olá, eu sou a Kaori. Não estou quero agradecer à Embaixada da Coreia por nos ter ajudado a premiar alguns vencedores com algumas coisinhas boas. E, mais uma vez, este prémio vai chegar à Kaori o mais depressa possível. E obrigada! Ora, pois, muito bem. E agora o que é que se segue, Mariana? Temos a premiação do projeto de dança. Temos o top 4. É verdade. Então vamos começar pelo 4, certo? É, convém, convém, não é? Porque vamos... é para acabarmos com grande emoção. Exatamente. Pois muito bem. O top 4 este ano, então, vai ser... Queres anunciar? Não, podes começar tu. Eu deixo-te. É só para te envergonhar mais. Bonsi, Atis. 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 Eu tenho que partilhar, tenho que praticar mais. O terceiro prémio vai para... I am Ivy. O segundo prémio vai para Queen Card G Idol. E o primeiro prémio vai para... Como é que vocês já sabem? Super Shiny Jeans. Don't even know my name, do you? You don't even know my name.
Ah, uma salva de palmas a vocês, que vocês cantaram muito. E como esta gala gosta muito de giveaways, vamos ter mais um. Vamos ter mais um giveaway, um cabaz de parceiros, e vamos chamar a Alina ao palco para entregar este giveaway. Ela deve estar a chegar. 5 minutos. Aline, chamada à recepção. Uma salva de palmas. Queres que eu suba? Faz. Boa tarde. Eu não vou falar muito que a minha voz está má. Bem, o vencedor é número 44. Tenho um problema a dobrar agora, não é? Obrigada. Muito obrigada, meninas. E as categorias ainda não acabaram, pois não? Não, estamos quase a chegar ao fim, quase, mas ainda quase. Não acabaram. Que a mim já nos livram de nós. Vocês já devem estar fartos de nos ver aqui no palco. Não estão? Não mintam, não vale a pena. Vamos à próxima categoria? Vamos, senhor. Então, a próxima categoria é Best Dance Solo. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week, every hour. O prémio tem o apoio da Embaixada da República da Coreia do Sul, portanto, um obrigado a eles. E quem ganhou? E o vencedor é... MAPTE! Muito obrigada pelo prémio. Este é talvez os prémios mais importantes para qualquer covers, certo? E o que eu quero dizer é dar força a todos os solos que estejam por aí, porque é difícil ser soloista, é difícil ocupar o vídeo, fazer um vídeo interessante para que toda a gente veja estando sozinho. E quero incentivar a mais pessoas que estejam com medo a começar uma conta de covers, a solo, que o façam, porque é muito bom. E a próxima categoria, Mariana, qual é? Bem, é verdade, vamos despedir com a última categoria desta... Já a última? É verdade. Vamos então prosseguir para a próxima categoria. E a próxima categoria é Best Dance Group. I'm super shy, super shy, but wait a minute while I'm making Warning. Maniac.
나서 빠진 것처럼 미쳐매 Sheesh Thank God I'm fly Ora, pois bem, vamos anunciar o... Vamos anunciar o vencedor da próxima categoria, então, desta última categoria, na realidade. Já que é a última? Oh. Quero mais ênfase, vá. É a última! Footwork. Obrigada. Ok, ok. Um minuto para respirar, calma aí. Estão sempre a dizer que eu é que choro. Gabi, tens alguma coisa a dizer? It's ok, it's ok. Primeiro de tudo... É isso. Primeiro de tudo, queria agradecer... Estou muito cansada. A todas estas pessoas maravilhosas que estão aqui. E as pessoas estão em casa, também são nesta família incrível. Aos meus pais, aos pais da Nádia, a toda a gente que está envolvida, ao staff, a tudo. Sinto que este ano foi o ano que eu entrei. E eu já acompanhava o futebol há muito tempo e sinto que foi o nosso ano. Definitivamente foi o nosso ano, porque crescemos em tudo, finalmente conseguimos o nosso, ultrapassar o vídeo God's Menu com TGIF e depois logo a seguir conseguimos alcançar os 100 mil, as 100 mil views com Maniac. Beijinho às Art Gun, que também conseguiram os 120 mil quase. É lá, lá, lá! Period! Comeram bué! Epá, ela já me tirou... Estão a ver? É mesmo minha... Eu ia dizer minha filha, mas está cá a tua mãe, então é melhor não. Mas pronto, é mesmo a pessoa que eu estou a criar, meu. Estão a ver? Fala bué! Opá, obrigada mesmo pelo vosso suporte sempre. Todos os grupos têm sido também um grande apoio. Tipo, mesmo, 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 mesmo. Obrigada por estarem cá para nós. Obrigada, Art Gun. Este ano foi muito importante. Vocês foram, assim, uns amores. Obrigada, BBK. Vocês sabem que vocês estão sempre no nosso coração. Obrigada, CNP, que também têm sido um... Obrigada, CNP, por também terem sido, tipo... Têm sido bons amigos. Obrigada, Wild K. Obrigada, Real Light. Obrigada, Two Wish, que não estão cá hoje, mas obrigada. O que é que me falta? As Alora! Shout out a Laura, obrigada! E obrigada a vocês. A quem? Obrigada. Obrigada, Daniela. Podes vir aqui ao meio? Vá lá, vá lá. A Taylor Swift da Tuga. A Daniela é a pessoa que nos ajuda a ter uma qualidade em termos de design incrível. E ela. Vá! Ela nunca aparece em nada, mas eu acho que ela é uma pessoa muito importante para nós,
porque sem ela nós não tínhamos thumbnails. Importantíssimo. Não tínhamos o Instagram, não tínhamos o apoio, o logotipo, ela faz tudo nesse sentido. Ok, próxima pessoa. Inês, obrigada por editares os vídeos e por ser sempre incrível. A Inês não era suposto sequer dançar em footwork há 5 anos atrás, portanto, acho que estás-te a aguentar bem. Onde é que está a Mary? Obrigada, Mary, por, também pelo design, pela edição de vídeo. Obrigada, Nami, já agradeci mil vezes, mas pronto, obrigada, Nami, por seres uma pessoa muito preciosa, obrigada por teres entrado em footwork. Obrigada a todos os membros novos que estão aqui connosco em palco hoje e que acreditam no nosso trabalho desde o início e têm sido mesmo um apoio imenso e ajudam as pessoas a crescer. Nem sei, meu. Obrigada mesmo. Obrigada, Chu. Obrigada, Matilde. Obrigada, Nami. Obrigada, Inês. Obrigada, Nádia. Obrigada, Yuri. Obrigada, Rodrigo. Obrigada, Inês. Obrigada, Gabi. Obrigada, Mari. Obrigada, Carol. Obrigada, Daniela. Obrigada, Nina. Obrigada, Bárbara. Adoro-vos. Outra vez, obrigada, Keke, por vosso amor todos os anos, pelos momentos mais fáceis e alguns mais difíceis. Vamos trocando mensagens, mas sempre no sentido sempre de melhorar. E obrigada à comunidade mesmo por estarem cá hoje, porque vocês são mesmo muito importantes para tudo isto. E obrigada a todas as pessoas que tiram um bocadinho do seu tempo para vir falar connosco e dizer que gostam do nosso trabalho, porque isso enche-nos super o coração. Então este prémio é nosso, mas também é de vocês todos que têm ajudado o Footwork a crescer todos os anos. Acho que vocês não têm noção do quão isto acaba por ser importante para nós e deixou de ser um grupo de covers e também uma família em que nós passamos mesmo muito tempo juntos e obrigada, família também. Eu já não sei o que é que eu estou a falar, desculpem. Obrigada. Alguém quer dizer alguma coisa? Não, né? Estamos aqui a gastar o tempo. Desculpem. Obrigada. Obrigada à Núria, a rainha de Angola, era só o que eu queria dizer. E às irmãs, que elas também não estão cá. E à Cíntia, e ao Afonso e à Tatiana. Pessoal, hard work makes the... E enquanto o próximo grupo se prepara para a próxima atuação, que não podemos dizer para já quem são... Mas pronto, chegou o momento em que nós vamos tentar nos entreter durante um bocadinho, ok? Mas primeiro eu acho que quero dizer como fiquei emocionada de ver que toda a gente se está a apoiar uns aos outros. É bom ver a comunidade a apoiar-se a diferentes grupos e também é bom cada vez ver mais pessoas de diversas idades a gostar de K-pop e tudo que tem a ver com a Coreia. Portanto, eu fico mesmo... Sim, sem sombra de dúvidas. Uma salva de palmas para vocês. Também apoiam todos estes covaristas. E que estão cá presentes. Exatamente. Pessoas que, se for preciso, fazem quilómetros para vir aqui hoje. Portanto, é verdade. Uma salva de palmas para vocês. Portanto, uma salva de palmas. E não percebi. 300? Pois é. Quem é que fez mais? Vamos ver quem é que dá mais. Alguém do Algarve? Quem dá mais? Vocês são os vencedores. Sines. Há de Sines. Algarve! Setúbal. Setúbal é mais longe que Lisboa. Lá em cima não percebo. Espera aí, temos aí uma tuna? Ou estou a ver mal? Não. Não, não. Parecia. Brasil! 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 Pronto, já temos um vencedor, ok? Desistam, já temos um vencedor. Queremos saber se vocês estão a gostar do evento. Então, não estou a ouvir. Estão a gostar do evento ou não? Querem que o evento continue aqui no Porto? Sim! Caraca! Viva o Porto, não é? Vocês estão dispostos a continuar a fazer quilómetros para vir visitar o Porto? Sim! Então prontos para a próxima atuação? E a então, próxima atuação é? Vou chamar nada mais, nada menos, que os Footwalkers.
about me. I don't even care, you're in your retail stage. Left to the right, we gon' make it bang. Cause I'm passionate, girl, let me see you bounce. To the left, to the right, she's a Viemos juntas. É? Ora, pois, muito bem. Chegamos ao fim. Oh. Apesar de estarmos muito nervosas aqui em cima do palco, gostamos muito de estar aqui e fazer parte deste evento.
portanto, chegou o momento de vos agradecer a vocês. Foi agradecer a quem nos convidou para estar aqui. Mas antes dos agradecimentos mesmo finais, vamos chamar uma pessoa ao palco, que acho que quer dizer umas palavras. Reia. Hã? Meninas do projeto. Olha, eu tenho-vos a dizer que eu estou ansiosa para tirar os meus sapatos também. Eu estou. Agora foi. Posso? Olá. Olá a todos. Eu sou a Rhea do It's Time to Shine. Acho um bocadinho, vim aqui só para dar uma palavrinha sobre a nossa performance, que também teve um bocado de trabalho por trás, e acho que fica bem sempre vir-me falar um bocadinho, sendo que fizemos uma performance memorial para uma pessoa que era muito importante para a maior parte de nós, a grande parte de nós, todas nós. A Yuki está aqui um bocado de caída, meio, mas pronto. A nossa performance, queria tirar outra vez os créditos, não vai acontecer, porque eu disse isto na entrevista, vou dizer aqui também, porque acho que toda a gente de vocês precisa de saber que a ideia não foi minha, apesar de eu ser a criadora da Astro Portugal, que depois de ter convidado uma amiga minha, que já não é minha amiga, a Alexandra, Alexandra, não aconteceu nada, não. Alexandra, se estiveres a ver isto, eu ainda te sigo no Insta, provavelmente já nem te lembras de mim, mas tipo, Alexandra, props. Ok? Depois convidei a Ana Avrat para vir para a Astro Portugal e depois convidei a Marta para vir para a Astro Portugal e a Reika, que ainda que ajudou na Astro Portugal. Então assim, a Astro Portugal passou por muita gente. Até hoje é ativa por nós, a maioria de nós. A ideia desta performance foi completamente da Marta, que... Pronto, ok, sim, não é preciso tanto. Mas pronto, a ideia desta performance foi evidentemente da Marta, que disse que seria uma boa ideia homenagearmos o Moonbin desta maneira. E depois o KCAP chamou-nos para vir fazer a gala ao vivo, sendo que a nossa ideia era só fazer um vídeo, mas eu, depois de uma semana que fiquei de cama por ter tido um acidente de moto, uma semana depois eles mandam-me uma mensagem a dizer: nós queremos que vocês atuem. Eu tipo... Now? No, I can't, you know, but... Ok, nice. Nós somos um grupo que é muito pequenino, que muita gente não conhece, mas já muita gente passou aqui pelo meio, que neste momento tem grupos imensos, muito grandes, quase todos. Sim, quase toda a gente já passou por aqui. Somos um grupo desde 2018, apesar de sermos muito pequenino, e a nossa performance queria dar a mensagem que aproveitem ao máximo o tempo com os vossos familiares, com os vossos amigos, com os vossos amados, porque o dia de amanhã é todo imprevisível, porque a morte do Moonbin foi uma coisa muito... De um dia para o outro, ninguém estava à espera. Volto a relembrar, não foi suicídio. Ok? Não foi. Não foi, ok? Let's keep that. But, agora, era só essa mensagem que queria vos passar, tipo, por favor... Aproveitem a vida ao máximo, não deixem o que podem fazer hoje para fazer amanhã. E agora, rapidamente, visto que eu nunca tive a oportunidade de vir aqui ao palco agradecer às pessoas, vamos começar. Não quero chorar, mas vou ter que fazer isto rápido. Reika, não, tu vais para o último, não dá. Não vai dar. Vocês, as duas. Vou começar com a Min também, porque vais chorar. Min, muito obrigada por ter aceitado o convite. Tu, quê? Aceito, exato, o convite. É sempre, desde que comecei a ver nas Real Light, por conta da Navrat, foi tipo um amor. Já te conheço há muitos anos, já dormiste em minha casa, já foi uma amizade assim muito, muito forte. Thank you so much. Eu gosto muito de ti, tenho muito carinho por ti e és uma pessoa incrível. Nice, thank you. Yuki, obrigada por ter aceito também o convite. És uma pessoa também super especial para nós. Apesar de não falarmos muito, mas temos coisas muito em comum e vamos convidar para mais memoriais. Não queres? Pena. Paciência.
vocês calma. Na verdade. Na verdade, muito obrigada por teres aceitado tudo, aceito tudo o que já te propus, por teres aceito entrar na Arte de Portugal, por teres aceito todos os projetos que já te fizemos juntas, por seres minha amiga, por seres uma pessoa incrível. Ai, caralho. Uma pessoa incrível que. Que eu vou guardar sempre no meu coração, és um amorzinho. Agora tu. Tu, obrigada. Obrigada por teres começado a ser minha amiga. Ai, nestas coisas todas, nós temos uma tatuagem em comum, que é desta música que nós atuámos, ok? E esta música. A Marta vai sempre ser uma pessoa que eu vou guardar no meu coração, apesar de tudo, e que é um amor. Ai, não dá mais, desculpem. Não dá. Vou passar. Reika, tu. A Reika foi a pessoa que me incentivou a começar a cantar. Na minha infância as pessoas diziam que eu tinha uma voz horrível e a Reika disse-me, mas tu cantas bem, começa a cantar e aqui estou eu. Obrigada por tudo. Tu és a minha melhor amiga, sempre vais ser, tu também, Marta. Vocês as duas são as minhas melhores amigas. Também temos a tatuagem em comum, mas não é de astro, sorry. E esta sempre é muito especial para mim, apesar de tudo que já aconteceu entre nós. Obrigada à minha mãe por ter feito as rosas, que foram atiradas para o público. Mãe, dizes que eu nunca te homenageei em nada. Aqui está, estou-te a dar os créditos das rosas. Obrigada a toda a gente que já passou pelos Time to Shine. Obrigada aos Heartgun. Obrigada aos Footwork. Obrigada aos BBK. Obrigada. Esqueci-me das pessoas, desculpem. Um agradecimento especial ao meu namorado por maturar todos os dias. Obrigada ao KCAP por ser a pessoa mais. Obrigada à Rea. Obrigada ao KCAP por nos apoiar e nos. Dar-nos casa nesta performance e sempre, todos os anos, deixarmos estar nomeados. Gosto muito de vocês. Para o ano estamos cá outra vez. Ai, os sapatos, que já ficam para trás. Ora, pois, muito bem. Vamos então aos agradecimentos finais. Obrigada ao KCAP por ter acreditado em nós. E eu tenho que agradecer ao Luís, à Aca, à Kika, à Nádia, à Isis, à Edu, à Aline, Susana, Bia, Bruna, Jéssica. São eles que fazem isto, portanto, são eles que merecem uma salva de palmas. Uma salva de palmas para eles. Agradecer ao auditório Francisco e à Regi, que está lá em cima. A todo o staff, a todos os voluntários. A vocês. A todos os covers, a todos os parceiros que proporcionaram isto. Agradecer à Mariana. Obrigada a ti também. Obrigada por maturares também ao longo destes anos na KR. Foi um desafio para nós. Espero que tenham gostado. Não foi uma semana fácil, portanto. Obrigada a vocês. Espero que tenham gostado. E até para o ano. Divirtam-se! Antes de mais nada, queremos chamar todos os covaristas, o pessoal da KCAP, para tirarmos uma foto final. O que é que vos parece? Cuidado para ninguém se magoar.
és um anjo. Malta, o máximo de conchinha possível, não há nojo, Covid, enfim. Bora, o mais... Aqui no meio há muito espaço. Aqui atrás das footwork, há aqui muito espaço atrás. Está muita gente nos cantos, bora. Cavalitas também é uma boa ideia. Beatriz, tens toda a gente? Tens toda a gente? Ok. Equipa QCP, estamos aqui todos? Voluntários, estamos aqui todos? Covarices deste Portugal afora, estamos aqui todos? Provável. Bora uma foto? Bora. A câmara está ali. É a Beatriz. Ela está com as mãos no ar. Marais, mãos no ar. É a Beatriz. As fotos chegam... de vez em quando. Não, estou a brincar. Deem-lhe tempo que as fotos são fantásticas. Bora. Vamos tirar aqui uma foto. Obrigada, pessoal. Obrigada por terem vindo ao KCAP.